Olá pessoal, aqui é o professor Henrique Mascarinhas da GS Educacional e hoje eu vou falar para você sobre os nossos cursos na área de importação. Lembrando que os nossos cursos são cursos direcionados para quem quer exercer a importação de forma profissional, de forma legal, quem quer constituir uma empresa. Lembrando que para você fazer um processo de importação com finalidade comercial, você precisa ser uma pessoa jurídica. Pessoa física só pode fazer importação para uso próprio, sem finalidade comercial, sem habitualidade. Então, nosso curso não é o curso indicado para quem quer fazer importação como pessoa física. Tem alguns cursos aí no mercado que são direcionados para quem quer fazer importação como pessoa física, o que não é permitido pela legislação brasileira. Nosso curso é indicado para quem quer fazer importação como pessoa jurídica, seguindo todas as normas, todas as regras previstas aí na legislação brasileira. O nosso curso de importação, ele apresenta o passo a passo do processo de importação como um todo, com o objetivo de ajudar você a planejar e gerenciar os processos de importação de uma empresa. O primeiro passo, então, é você ganhar conhecimento para fazer um planejamento e até mesmo para analisar se é viável fazer esse processo de importação. Porque se for viável fazer o processo de importação, aí você passa para a parte de gerenciamento desse processo. Então, primeiro você tem que verificar, é viável? É, então tá. Agora eu vou gerenciar esse processo de importação que eu vou fazer. Então, o primeiro passo é esse, planejar e depois gerenciar. A gente tem curso de importação presencial, atualmente em Belo Horizonte. A gente faz normalmente um curso presencial todo mês e também oferece cursos presenciais em São Paulo, mas não com essa mesma periodicidade. Então, a gente dá um intervalo maior para fazer os cursos presenciais em São Paulo. E a gente também tem os cursos à distância. A gente tem curso de importação normal, curso de importação com Siscomex, que é o software utilizado pelo governo brasileiro para planejar e gerenciar para poder registrar os processos de importação de uma empresa. A gente também tem curso como importar da China, que na verdade o curso como importar da China tem o mesmo conteúdo do curso de importação passo a passo, com um conteúdo adicional sobre como importar da China. Como negociar com a China, que a maioria das pessoas hoje quer importar de onde? Da China, né? Então, apesar que o curso Como Importar da China também ensina como importar de qualquer país do mundo, mas dá um foco maior nas importações da China. Então, você tem que avaliar qual que é o nível de informação que você quer ter, né, para fazer um curso de importação, verificar qual a modalidade de ensino que você sente mais afinidade, se é presencial ou se é à distância. Presencial tem esses detalhes das datas, que não está disponível o tempo todo. A distância tem início imediato, fica disponível o ano inteiro. A gente manda material de aulas para você através dos correios. A gente tem alunos no Brasil e no exterior. A gente manda material de aulas para qualquer lugar que você estiver. Você recebe apostila, CD-ROM, acesso ao centro de treinamento online, onde tem videoaulas gravadas. Eu, que você, sou professor, a gente vai ter contato por e-mail durante todo o curso. Pode fazer quantas perguntas você quiser. À medida que você vai fazendo os exercícios da apostila, você vai colocando em prática o conteúdo do curso. O curso é muito prático, muito objetivo. Em pouco tempo você vai estar apto a planejar e gerenciar o processo de importação de uma empresa. Tem o caso de diversos alunos que fazem o curso aí comigo de um dia, ou faz curso à distância e passa pouco tempo depois, fico sabendo que a pessoa tá fazendo importação. Às vezes o aluno ainda nem tem empresa, aí depois eu encontro com ele um tempo depois, numa palestra, no outro curso, fico sabendo que ele já abriu uma empresa, tá importando não sei quantos contêineres aí por mês, já ficou com uma mega operação de importação. Então, possibilidades são infinitas, depende do interesse e da capacidade aí de cada um em desenvolver esses negócios, essas oportunidades que vão surgindo. Importação hoje é um negócio super viável, o Brasil está batendo recordes de importação todos os dias, mesmo com a carga tributária sendo muito exagerada. Eu sempre falo com o pessoal, se você tem um dinheiro hoje, investe na área de importação, mesmo com a carga tributária sendo exagerada, sua margem de lucro ainda é muito alta. Falo de margem de lucro assim de 20% no mínimo. Tem casos de empresas que tem 100% de margem de lucro, 200%, 1000%, depende muito do produto. Que investimento hoje no Brasil ou no mundo você vai aplicar seu dinheiro hoje, daqui 2 meses, você vai ter um retorno aí de 20, 30, 50, 100, 200, 300%, 1000%, dependendo do produto? Nenhum. Então, importação ainda é um negócio viável, vale a pena você aprender importação com quem tem experiência na área, com quem tem capacidade real de te ensinar, de te ajudar. A GS Educacional também presta consultoria na área de comércio exterior. Eu sou consultor também, além de professor. Eu passo para os alunos dicas e orientações sobre como realizar um processo de importação. Mesmo você não vá abrir uma empresa, você pode
importação também, se você for trabalhar numa empresa, se você tem interesse de trabalhar numa empresa com importação, ou se você já está trabalhando numa empresa de importação, o curso vai te dar muito conhecimento para isso também. E é isso aí, conte comigo, estou à disposição para ajudar, para ensinar, tenho muito conhecimento, muita experiência, posso dar dicas e orientações, posso dar referências de profissionais, de despachante de doneiras, de cargas, empresa de inspeção, auditoria lá na China. Eu vou ajudar você nessa etapa aí do seu processo de aprendizagem. Se você está constituindo uma empresa também, um momento importante aí da sua vida, você tem que saber como realizar o processo de importação da forma correta. A gente ensina a fazer um processo de importação pelo importa-passo, importação aérea, marítima, todas as formas possíveis que você possa imaginar. Você vai aprender a fazer cálculo de impostos e tributos na importação, localizar fornecedores no exterior, como negociar em segurança com os fornecedores encontrados, vai saber analisar documento, vai saber o que são incoterms, planejamento da logística, um monte de informações, as formas de pagamento mais seguras. É muita informação, vai ter orientações também sobre como acontece o despacho aduaneiro na importação, as etapas do despacho aduaneiro. Então, assim, é uma infinidade de informações, de conhecimento que você vai poder depois colocar em prática. Isso aí vai gerar resultados para você, vai gerar você tendo seu próprio negócio também, você trabalhando, o dinheiro que você investe hoje volta para você depois, com certeza. E pode contar conosco aqui da GS Educacional, pode contar comigo, estou à disposição. Já treinamos, já treinei de muitos alunos no Brasil, no exterior, de diversos tipos de empresas, alunos de faculdade. A gente tem bastante experiência nessa área, a gente está à disposição para atender todo mundo aí da melhor maneira possível. Agradecemos aí sua atenção, aguardo você, um abraço, tchau, tchau.